Fala Nação Tricolor, trazendo mais notícias do Esquadrão para você. Já se inscreve no canal para se manter atualizado de tudo que postamos por aqui. Iago lamenta a derrota do Bahia e mira preparação para duelo com Flamengo, temos que trabalhar. O volante Iago Felipe lamentou a derrota de virada sofrida pelo Bahia para o Santos por 2-1, na noite desta segunda-feira, 18, na Arena Fonte Nova. O tricolor abriu o placar no segundo tempo, mas acabou tomando 2 gols de bola parada na partida que abriu a 24ª rodada do Brasileirão. Nesses confrontos diretos, a gente planejava matar os jogos em casa, coisa que não conseguimos fazer com o apoio da nossa torcida presente nos incentivando o tempo inteiro e nós jogamos fora. Ruim, saímos frustrados, porque era uma decisão para termos tempo para trabalhar esses dias de parada até o próximo jogo. É trabalhar, não tem o que fazer. Lamentar esse resultado não só os jogadores, mas todo mundo que veio no estádio nos incentivar. Depois de um grande triunfo fora de casa, viemos com confiança. Conseguimos sair na frente em 2 lances de bola parada, a gente toma uma virada e perdemos uma oportunidade. Jogamos fora a oportunidade, mas acredito muito no trabalho do Rogério, do grupo. Tenho certeza que vamos nos afastar cada vez mais dessa situação incômoda. Já deixa o like nesse vídeo, para que o YouTube continue te recomendando as últimas notícias do Esquadrão. Estacionado na 15ª colocação na tabela de classificação com 25 pontos, o tricolor viu a diferença para o Santos, que abre a zona de rebaixamento na 17ª posição, cair para 1 ponto. O próximo compromisso do time baiano será somente no dia 30 deste mês, um sábado, contra o Flamengo, no Maracanã, pela 25ª jornada. Iago acredita que o tempo livre servirá para o recém-chegado técnico Rogério Ceni implementar suas ideias de jogo. Um tempo bom para o professor Rogério passar as ideias dele de jogo e a gente ter um tempo para trabalhar. Seria muito melhor se a gente trabalhar esse tempo com um triunfo hoje, mas infelizmente o resultado não veio, mas paciência. É trabalhar, porque somente com trabalho vamos conseguir o triunfo, completou. Bom Tricolores, o que achou dessa notícia? Deixe sua opinião aí nos comentários. Volto a qualquer instante com mais notícias do Tricolor para vocês.